Esse barulhinho que eu escutei. Ora, visitinha, querendo sair já? Vamos abrir a janela pra você. Olha, coisinha mais linda, meu Deus. Que coisinha mais linda. Vamos abrir a janela pra você. Venha mais pra cá, venha. Venha, pequeno, venha. Vem cá, lindinho, vem cá. Ele já tá cansado, eu acho. Abre mais. Calma. Pronto, foi.